Está em vigor, há quase um mês, o prazo para a declaração do Imposto de Renda 2023. Só em Governador Valadares, quase 16 mil contribuintes já declararam o tributo de acordo com a Receita Federal. O prazo vai até o dia 31 de maio. O Eusébio ainda não declarou o Imposto de Renda 2023 com base no ano de 2022, mas nada de ficar em dívida com o Leão. Deu necessidade, né? Porque se eu não declarar, vou ter meu CPF suspenso, não vou conseguir um crédito bancário ou outras coisas. Hoje em dia é primordial, né? de suma importância estar com o CPF em dia. A Delegacia da Receita Federal em Governador Valadares abrange 190 municípios. São esperadas 390 mil declarações. Até esta segunda-feira, foram feitas quase 97 mil. A Auditora Fiscal esclarece que... Quem deve declarar o IR? As pessoas que receberam rendimentos acima de R$ 28.559,70. Aquelas pessoas que fizeram venda de ações em bolsa de valores acima de R$ 40.000. A pessoa que teve lucro da atividade rural acima de R$ 142.700. São vários os vários casos que tem que declarar. Esta assim, é uma lista básica, mas a lista completa. Encontra no site da Receita Federal, com todos aqueles que têm que declarar o imposto de renda. Este contador disse que muitas pessoas o procuram para tirar dúvidas. São inúmeras dúvidas. Se a gente for elencar aqui a mais frequente, é acerca do tipo de rendimento. Então, a pessoa ela traz aos nossos cuidados se um determinado rendimento é tributado ou não. Porque a gente está falando de rendimento tributado que vai ser necessariamente onerado pelo imposto de renda nessa declaração. Então a gente tira mais ou menos é, linhas gerais esse tipo de dúvida: se esse rendimento é tributado ou se o rendimento ele tem caráter indenizatório, que não entra na base do imposto de renda. Só em Minas Gerais, quase 4 milhões de pessoas devem fazer a declaração do imposto de renda 2023.